Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, povo santo de Deus, Padre Luiz Fernando, religiosas presentes, seminaristas, autoridades porventura presentes na praça, nesta noite eu uso das palavras de Paulo, o apóstolo, na sua saudação a Timóteo, que diz: por ordem de Deus, nosso Salvador, e de Jesus Cristo, nossa esperança, a Timóteo, meu verdadeiro filho, graça, misericórdia, paz da parte de Deus Pai e de Jesus Cristo, nosso Senhor. Assim, nesta noite, a você, meu irmão, minha irmã, meu filho, minha filha na fé, graça, misericórdia e paz da parte de Deus Pai e do Senhor Jesus Cristo. Juntos rezemos: bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nesta sexta-feira maior, ao rezarmos esta noite, diante da imagem do crucificado, de Jesus Cristo morto na cruz, e da imagem de sua Beatíssima Mãe, a Senhora das Dores, parafraseando, pois, o apóstolo Paulo, eu trago uma recomendação. Paulo diz na carta a Timóteo: eis aqui uma recomendação que te dou, de acordo com aquelas profecias que foram feitas a teu respeito. Amparado nas profecias, eu digo para você, meu irmão, minha irmã, nesta noite: sustente o bom combate, com fidelidade e com boa consciência, que muitas pessoas desprezaram e, consequentemente, naufragaram na fé. Desistiram, abandonaram. Então, recomendo nesta noite que todos nós façamos juntos preces, orações, súplicas e ações de graças por todas as pessoas que aqui estão, que ficaram em suas casas, nos acompanham nesta noite pela rádio. Um instante de silêncio no seu coração. Faça preces. Peça a Jesus Cristo, crucificado e ressuscitado, que reacenda em você o dom do bom combate, que reacenda em você o dom da fidelidade, que reacenda em você o dom do amor. Rezem comigo. Senhor Jesus, que por nossa salvação morreis na cruz, unidos à Senhora das Dores, à Mãe Dolorosa e aos santos, contemplamos o vosso sofrimento com um olhar compassivo. Amém. Uma lança rasgou naquela tarde triste o coração do meu melhor amigo. Água e sangue jorrou, e eu não sei ainda o que se deu e se passou comigo. Sei apenas que mataram a Jesus de Nazaré e depois o sepultaram quando o sol se escondeu. Mateus nos diz que desde a hora sexta até a hora nona, a terra foi coberta pelas trevas. Quando as trevas cobrem a terra, no sinal de que o sol da justiça passa pela agonia,
E nesse momento de agonia, tomado pelas dores, mesmo assim, ele entrega a Deus Pai a sua vida. Jesus entrega ao Pai a sua vida. Quando ele diz: Pai, nas tuas mãos eu entrego o meu espírito. E a carta aos Hebreus diz para nós: eis que venho, ó Deus, para fazer a tua vontade. E São João, no seu capítulo 6, vai dizer para nós: esta é a vontade do Pai, o qual me enviou, que eu não perca nenhum daqueles que o Pai me deu, mas que eu ressuscite no último dia. Meu irmão, minha irmã, você que está aqui comigo, nós que estamos juntos nesta noite a contemplar o mistério do crucificado, devemos ter presente no nosso coração o quanto nós somos amados, e que sabermos juntos, em comunidade, que o Pai não nos quer perdidos, que a morte de Cristo na cruz foi para nos resgatar, para que nenhum de nós ficasse à mercê da misericórdia divina. E mesmo que tenhamos trevas, tenhamos brumas, tenhamos a escuridão, mesmo que o sol da justiça pareça se apagar, a misericórdia de Deus permanece. E assim, não pode perder, e perder quer dizer salvar a todas as pessoas que pertencem ao Pai. Não importa o nosso pecado, não importa o mal que nós praticamos, importa a misericórdia de Deus para todos nós. A misericórdia que nos chama a todos com carinho, com atenção, para que nós deixemos a vida de pecado para mergulharmos na vida da graça. Tirar, portanto, das mãos do inimigo é o sinal do Cristo Redentor, atado no madeiro da cruz, para poder resgatar-nos pelo preço do seu sangue. Resgatar aqueles que foram acometidos pelo pecado e devolver. Devolver aqueles do passado, devolver a nós e às gerações futuras. Devolver a graça da santidade original. Nesta noite nós nos recordamos que nós fomos mais uma vez chamados à santidade original.